Tu. Eu conheço o Mike está vendo este videazo. Te informo que este vídeo, barra, minissérie, existe por Lames mesma Jumi, Hugo. E que esto no es canônico. Quis dizer tanto que se, pero no Luiz. Así que, mi pana, sem nada mais que descer. Se comienza com o primeiro episódio desta original e horrível série, e quis de. Ah! Me ouvi de decir-te, que esta série tiene em comum, é o canon original. Así que, não cambia nada de Luquez la história de Manu. Out of here.